First I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But I spent oh so many nights thinking how you did me wrong. But I grew strong. Poxa, já tá casado com ele, uma delícia, né? Desirreio! O cara da justiça! Desirreio! Pega a boca! Eu não falei com a rapeira aqui. A bicha que eu namorei. Ficava eu, né? Eu namorava aqui, né? Ficava assim, fazendo a porta. Me escolhe! E a bicha chegava lá, ficava me imitando. Já, cala a boca, a bicha. É louca, vambora. Ralei bem. Me escolhe, Marcelo! Eu vou te comer na porrada, essa desgraçada. Arruma aquele de verde ali pra mim. Ah, aquele de verde? O rapaz de verde, você? Não, hoje. É, Deus, Márcio? Esse rapaz ali? Quer ficar com você? Eu não vou parar em casa, né? Tá show, porra. É o Corpão. Quer ser? O menino tá fugindo tudo, porra. Chega aqui. Vem aqui no palco. Ah, não para de queimar, bicho. E aí, desliguei o shopping do... É horrível. Uma vez eu tava com a minha mãe passando por um sapatão. Eu pareço com um sapatão. Bem mais desgraçado. Desliguei agora no show! Show, uou, uou. Eu era no shopping. Todo mundo olhando pra minha cara. Até o pessoal da loja, assim, daquela loja de peixe, só tem um homem gostoso. Tudo assim, né? É poliolo, desliguei o sapatão. Eu louca, né? Toda arrumada, com quem catar que é viado. Tem sempre uma desgraçada. Sacaneia, Mário. Mário sai de dia na rua. Samara! Já passa do ônibus dando tchau assim. E o maluco de bola no ponto de ônibus se bola encarar. Sabe passar uma vez? Aconteceu isso comigo. E na época era rapazinho. Eu lá na Belezinha, naquele shopping que tem lá na Belezinha. Pare de shopping, nem sei se existe aí. Eu lá, esperando o ônibus toda, né? Passa uma bicha no ônibus, assim, com uma outra. Quando eu olhei pra trás, eles voltam tudo assim. Bicho, eu fui com outro povo. Mas é divertido. É muita sacanagem fazer isso com o viado. Pô, gente, pelo cara da presença de vocês, fiquem mais, pelo mais, a bebida hoje por minha conta, chega ali, aí pede cerveja no cara, pede refrigerante, pede água por minha conta, chega no balão e fala, eu quero beber! A Desirê tá pagando. Beijando, me agradecendo, eu é um bom.
bicho chupou a cabeça. Era o Brandon. Aí ele, mano, você é muito bom, mano, porque ele tem um outro zumba. Tem isso não. Bicha elétrica! É bicha elétrica! Pra você, se você é magrinha, precisa comer muito. Esse rei é elétrica! Tá bom.